Olá, meu nome é Marcelo Melado. A voz está difícil um pouco de sair porque eu estou com uma gripe muito forte. Vamos tentar. Fiz uma peça fácil de ser feita, mas gostosa de ser usada. Vou pedir uma gentileza, veja o vídeo até o final. Se você gostar, deixa seu like, compartilha. Isso ajuda a produzir vídeos como esse no canal. Não é inscrito? Inscreva-se. Ative o sininho para você receber novas notificações. Lembrando a vocês que todas as segundas-feiras e quartas-feiras em Dúvidas de Carpintaria, a partir das 21 horas, tem vídeo novo no canal. Bora pro vídeo?